Levanta-se Deus intercedendo a bem-aventurada sempre Virgem Maria, Irmã Benigna, São Miguel Arcanjo e todas as milícias celestes. Sejam dispersos seus inimigos e fujam de sua face todos que vos odeiam. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Olá, queridos irmãos e irmãs na fé, este é o Oração Final, um convite à oração antes do nosso descanso. A você que tem nos acompanhado e feito deste breve momento de oração uma prática de sua vida, e há relatos até de famílias que rezam conosco, pedimos a Deus uma bênção especial e um agradecimento pela perseverança. Vamos continuar e pedimos que você compartilhe, leve a outras pessoas este áudio. A nossa mensagem é sempre de esperança. Então, queremos, retirados dos diários de Santa Faustina, apóstola da Divina Misericórdia, trazer três breves mensagens a alguns corações atribulados e cansados. A primeira mensagem é para aquelas almas tristes após um erro, após um pecado. Alma pecadora, não tenhas medo do teu Salvador. Eu, o primeiro, tomo a iniciativa de me aproximar de ti, pois sei que por ti mesma não és capaz de elevar-te até a mim. Não fujas, filha, de teu Pai. Dispõe-te a dialogar a sós com o teu Deus de misericórdia, que quer dizer-te palavras de perdão e cumular-te com suas graças. Diário número 1485. A segunda mensagem é para aquelas almas que desconfiam do amor da misericórdia de Deus. As graças da minha misericórdia colhem-se com um único vaso, que é a confiança. Quanto mais a alma confiar, tanto mais receberá. Grande consolo me dão as almas de ilimitada confiança, porque, em almas assim, derramo todos os tesouros das minhas graças. Alegro-me por pedirem muito, porque o meu desejo é dar muito, muito mesmo. Fico triste, entretanto, quando as almas pedem pouco, quando estreitam os seus corações. Diário número 1578. E para aquelas almas arrependidas, Jesus misericordioso tem uma mensagem. Quando a alma vir e reconhecer a gravidade dos seus pecados, quando se abrir diante dos seus olhos todo o abismo da miséria em que mergulhou, não se desespere, mas antes se lance com confiança nos braços da minha misericórdia, como uma criança no braço de sua querida mãe. Diário número 1541. Meu irmão e minha irmã, busquemos sempre com confiança a fonte da divina misericórdia. É da vontade de Deus que todos se salvem. Rezemos juntos. Ó sangue e água que jorrastes do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feito a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Vigiai
e orai. Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém.